Primeiro vídeo do meu canal, não sei assim como começar, mas nesse primeiro vídeo eu vou ensinar, né, para todos vocês o que seria uma fogueira. Enquanto eu estou construindo uma fogueira, eu vou falar mais sobre mim. Meu nome é Larissa, eu gosto de jogo queimado, na escola, essas coisas. Minha matéria favorita é ciências e história. Aqui eu vou ensinar a fogueira desse jeito assim. Vocês podem colocar uma cadeira aqui, assim, as coisas. Vou começar a usar isso aqui. Usar personagem, pedra de nether, isqueiro, um balde desse. Gosto que tem um acidente, né? Vamos fazer uma fogueira igual essa. Pode ver. Deixa nos comentários se você fala mais alto, alguma coisa assim, que é meu primeiro vídeo, né? Como é meu primeiro vídeo, deixa nos comentários se alguma outra coisa assim. E, né? Fale o que você deseja no canal. E talvez se inscreva no canal. Vou fazer aqui. Pera, deixa eu ver se eu fiz certo. Tá aqui. Aqui. Agora você vai colocar assim. Dois aqui. Laje pedra. Sim. Colocando aqui. Como ele só fica, né? Deixa eu até colocar aqui no chão, normal, mas depois ele apaga, depois de um tempo. Ele pode até apagar. Então aqui é a fogueira. Depois eu vou ensinar a fazer outras coisas. Uma fogueira simples, né? Vou enfeitar aqui, peraí. Uma coisa aqui. Madeira aqui. Era assim, não. Acordei com isso. Não, vou colocar deitados. Sim, sim, essas coisas. Então, valeu, galera, e tchau. Até o próximo vídeo.